Oi pessoal, eu sou a Fernanda e sejam bem-vindos ao meu canal. E é o primeiro. Bom dia, iniciamos neste momento em partida 804 com destino a Lima através do portão 323. E é o primeiro. Isso, sejam bem-vindos. Mas não é possível. Para reduzir a possibilidade. Não vai ter vlog, não vai ter vlog. Sejam bem-vindos ao primeiro vlog da viagem de Orlando. Tô aqui no aeroporto, são 2h30, 2h20 para 15 para as 3 já da manhã. Nosso voo é às 5h30 e a gente já tá aqui prontíssimo. Gente, eu tô de Taylor, entendeu? Prontíssima para esse show e prontíssima para Disney também, minha mochila. Essa é uma viagem que a gente planejou entre amigos da faculdade desde 2020, tá rolando agora. Estamos em 4 aqui, mas somos em 7 pessoas. Estou eu, Roberto, Anésio e Fer. E os outros 3 chegam só no próximo vlog. Eles vão em outro voo, a gente foi separado. Mas estamos aqui já esperando, morrendo de sono, pro nosso voo. Estamos indo de Copa Airlines. Eu gosto deles. Bora lá, vou levar vocês comigo, porque tem muita coisa pra acontecer nesses próximos 10 dias. Vou mostrar o meu look. Não, já deu tudo certo, já deixei parado, ó. Mostrar o look de camiseta da Taylor, calça rosa e tênis rosa. E a mochila da Disney. Primeira vez que eu tô usando ela. Comprei faz 1 ano, mas tô guardando pro momento da Disney. Agora sim. Dentro do avião, eu tô aqui, ó, eles estão todos ali. A gente tá na mesma fila, mas eu tô sozinha aqui. Pelo menos tô na janela. Vai começar a amanhecer já já. Só que eu vou ter que dormir, gente. Não sei nem se eu vou comer, se eu vou filmar alguma coisa desse voo. Vou dormir. 5h30 da manhã eu saio. Só. A gente vai fazer uma parada daqui 7 horas no Panamá. Depois tem mais, acho que 3 horas. Depois eu não vou mais curto. Mas com 7 horinhas pra dormir, descansar. Chegamos em Orlando. Quem tá animada? Tá animada? Animados? Gente, a gente tá aqui no trenzinho. Já comecei a me sentir na Disney. A gente saiu do avião. Me filmei entre Panamá e Orlando porque foi muito corrido. A gente saiu do avião e subiu no outro. E a gente chegou aqui no aeroporto de Orlando, pegamos as malas. As 3 vieram, tá? Quer dizer, as 2 estavam comigo. As 2 chegaram pleníssimas. Temos as 3 malas. E aí a gente tem que pegar o trenzinho pra ir até a saída do aeroporto e pegar nosso carro. E oficialmente começou essa viagem. Oficialmente um dos aeroportos mais lindos. Olha isso aqui, já tem uma lojinha da Disney. Ali, uma lojinha da Universal. Só que isso aqui, esse meio é muito legal. Eu acho que é uma fonte ali, sabe? Ah, eu amo esse lugar. A gente alugou carro aqui em Orlando, ó. E a gente tá indo buscar. Vai ficar todos os 10 dias com a gente. É um carrão, que tem que caber 7. E pega aqui no aeroporto mesmo. A gente já desce direto lá no lugar de pegar o carro. Só carrão pra alugar aqui. Imagina. Ah, nossa, é ali. Ixi, gigante. Olha o nosso carro. É uma van. Gente. QX80. Uai, é P8 é aqui. Aqui ele não cabe 7 pessoas, tem que ser esse. Aqui ele não tem como. Cadê? Ó, na empresa que a gente alugou essa aqui, ó. Não sei se é Avis, enfim, foi o lugar mais barato que a gente encontrou de carro. Quase uma minivan isso aqui. Gigante isso. Como você está se sentindo dirigindo nos Estados Unidos? É a primeira vez que você está fazendo isso? Não. Ah, então não tem graça. Então eu que tinha que estar dirigindo. Isso é complicado. O que, que é isso? Coloca no mapa aí nosso endereço. Deixa eu colocar o cinto, né?
De preferência. Agora sim, chegamos no nosso hotel. E na verdade a gente vai ficar só um dia aqui. A gente vai ficar numa casa, muito legal inclusive, tô louca pra mostrar pra vocês. Mas a gente alugou a partir do dia 9, não, a partir do dia 10, só que a gente chegou hoje, dia 9, no fim do dia. Então a gente vai dormir uma noite num hotel improvisado e amanhã a gente vai pra casa. A gente comprou o voo pelo 2, 3 milhas, né? E aí você compra o dia que você quer viajar, que a gente comprou dia 10, só que pode cair o voo um dia antes ou um dia depois. A gente poderia ter ido dia 9 ou dia 11, e aí caiu dia 9 pro nosso grupo. Não tinha como pegar a casa que estava alugada no dia 9. Então estamos aqui nesse hotelzinho por uma noite. Hoje a gente vai só sair pra jantar, que a gente tá morrendo de fome. Ninguém comeu nada nesse voo. Tá todo mundo desesperado por comida. E amanhã começa o nosso dia real, assim, o dia inteiro aqui. Estamos todos cansadinhos. Juro, Orlando tava 30 graus até ontem. Hoje tá frio do nada, tá chovendo, tá nublado, tá chuviscando, assim, sabe? Tá meio clima de São Paulo. É pra lá, ó. E aí a gente veio jantar no meu lugar favorito dos Estados Unidos, Shake Shack. Bora lá. É bem nesse lugar, ó, que tem várias atrações, tem elevador. Não é elevador, isso aqui é um negócio de rodar, aqui é a roda gigante. E aí tem meio que um centrinho com vários restaurantes. Ali é a roda gigante, aí tem um panda, que as pessoas tiram foto com o panda. Ó, o Outback, bem ali. E parece que tem um centrinho ali com várias lojas, várias coisas que eu nunca fui, nunca vi. Vai ser agora. Olha que fofo esse lugar que a gente veio jantar. Fica aqui, cadê a roda gigante? Fica na roda gigante, nesse centrinho mais novo de Orlando que eu nunca tinha vindo. Tem várias lojinhas, vários restaurantes. E ali, ó, a gente vai comer ali. Meu lugar favorito do mundo. Shake Shack. Lojinha. Tem Funko na lojinha. Socorro. É hoje que a gente fica pobre já. Vamos pro Shake Shack. Tudo pra mim. Ah, temos o meu hambúrguer trufado, minha cheese fries, minha limonada com morango, que eu fiz todo mundo pedir aparentemente. O Canudo tem que pedir lá, que eles não estão trazendo. O da Fer é vegetariano, o lanche dela. Qual lanche você pediu? Shake Burger. E o Roberto? O Truffle. Tudo. Tem cebola frita, é maravilhoso. Olha a roda gigante bem aqui, na saída. É bem gigante mesmo. Tem várias lojinhas fofas. Eu gostei dessa rua. Só que eu quero entrar ali, ó. Ver Funkos. Não vai rolar, gente. Funko tá 20 dólares. Tá muito caro aqui, ó. Tem um monte, mas 20 dólares tá demais. O que mais tem aqui? Olha, tem rimas. Bonitinhos, Olaf. Bom dia! Hoje, dia 10. Nosso primeiro dia completão aqui. Ah, ninguém tá me vendo, é isso. Agora sim. É, a gente tá indo tomar café da manhã no hotel, a gente acabou de acordar. É cedo ainda, que horas são? Nem 9 horas ainda. Não, 20 para as 9. Nunca acordo antes das 9. Como que assim? Eu estou acordadíssima. Esse hotel é escuro, gente. Não dá pra vocês me enxergarem. Ha. O café tá incluso na nossa reserva, então a gente vai aproveitar. E aí a gente vai fechar as malas e já check out do hotel. Aproveitar o dia pra ir pra casa. Tô bem empolgada pra ir pra casa. Meu cafezinho da manhã, ovinho mexido e duas torradas que eu peguei manteiga pra passar. Porque, gente, não tenho fome no café, nem sei se eu vou comer tudo isso. Mas o pessoal aqui tá gostando do café da manhã. Tá com o prato cheio, só eu que não. Mas bora lá, e suco, não tinha leite. Vocês viram leite com, tipo, leite com chocolate? Só leite gelado, né? Queria leite, mas vai ficar com suco mesmo. Voltamos pro quarto, malas prontas, e agora a gente vai sair, fazer o check-out do dia. Música.
achamos uma loja aberta. Não, pode ser embaixo, Echo. A gente não olhou embaixo. Mas a Macy's é a única coisa que tá aberta, então é isso que a gente vai fazer agora. Vamos ver a Macy's. Vamos ver a Macy's. Olha, tem vários vestidos de festa ali. Prom 2023. Prom. Aí a gente coloca e começa a dançar. It's gonna be a olha night. Aqui, eles já colocam. To remember. Ah, eles já sabem quais são. As datas. Ai, mas tem os vestidos bregas, mas tem os legais. Olha aquele de flores rosa. Nossa, pior que é tem esse perigo. Nossa, já achei bem brega esse vestido, na verdade. Mas esse aqui eu gostei, de flores bordado. Gostei, esse eu usaria. Brilhos, muito rosa. Nossa, tem muito vestido aqui. Eu acho que tá na época de formatura. Meu Deus, tem muito vestido. Olha aqui. Não acaba. Se eu tivesse pra me formar, eu até experimentava. Ah, Sharpay. Isso aqui não parece uma Sharpay? Naquela foto do High School Musical 3? Mas tem uma rosa também. Eu super usaria esse vestido. Quanto que ele custa? Vamos ver. $99. R$500 e no Brasil seria o quê? R$3.000. Se eu tivesse me formando de novo, eu estaria experimentando vestidos, eu acho. Porque tem muito vestido. Você viu os preços? Eles são tipo R$99. Esse aqui é R$119. E no Brasil é tipo mais de R$1.000 um vestido, assim, de formatura. Vale a pena. Tem uns curtinhos aqui também, ó. Ó, se tivesse dado errado meus looks pro show da Taylor, dava uma vibes lover aqui, hein? Olha esse vestidinho azul brilhante. E ele brilha rosa. Ai, eu amei. É muito lover Taylor Swift. Gente, ele brilha muito. Eu tô vendo aqui na câmera ele brilhando. Gente, esses vestidos... Ai, eles brilham real. Brilham muito. Ai, eu gostei. Essa é a versão curta do longo que eu achei brega. Não gostei desse dourado. Ah lá, agora o shopping abriu e eu vou onde? Na Sephora, vou começar assim a viagem, já gastando meu dinheirinho. Fer, você pode me ajudar a gravar o vlog? Fica com a câmera enquanto eu compro. Espera. Fico. Eu comprei esse blush na viagem de Vegas e eu esqueci em Vegas. Eu vou ter que recomprar ele. Agora sim eu tenho meu blush. Tá focando. Ah, qualquer coisa faz assim, ó. Clica, às vezes foca melhor. Mas agora eu tenho meu blush, agora vai dar certo. Ah, o que mais? Vamos ver os produtos. Sabe o que eu quero achar? Rare Beauty da Selena Gomez. Não é possível, acabou de lançar. Não tem aquela. Bom, vou levar só meu blush. Ah, a gente tem que comprar uma esponjinha. Isso, eu vi ali, eu lembrei dela. Bem rosa. Primeira vez que vou comprar uma beauty blender, vai valer a pena. Cara, hein? Meu Deus, que delícia! Eu queria tudo! Ah, olha esse blush, que lindo! Gente, não vai ter nada na minha cor, é isso mesmo? Não tem, tá ok. Tô vivendo no perigo aqui, parando a câmera onde dá. Vou mostrar pra vocês. A gente já foi embora do shopping. O que eu comprei? Comprei um kit de perfuminho da Gucci, porque eu achei tão fofinho. E eu tenho os outros, né, dessa coleção. Eu não senti o cheiro desse, mas se eu gosto dos outros, eu vou gostar desse. É, aí eu comprei um iluminador da Lady Gaga, que eu passei o dedo e eu amei. Comprei o blush, que eu comprei em Vegas, esqueci lá, então eu comprei. E, cadê? Ah, uma esponjinha, porque eu acabei de ver hoje de manhã que eu não trouxe uma esponjinha pra fazer maquiagem, então eu comprei da Beauty Blender. A primeira Beauty Blender oficial que eu tô tendo, tipo, da marca Beauty Blender. E a base do Makeup by Mario, que é uma das minhas favoritas da vida desde que eu testei a primeira vez. Só que eu comprei a cor errada. Eu tô com uma cor escura, eu tava com a cor 4. Agora eu comprei a cor 2, que eu acho que é a cor exata pelo teste que a gente fez na, né, na mão ali. Só isso, gente. Gastei uma fortuna já só com isso. Mas é sobre isso. Primeira comprinha só. E agora, a gente tá indo aqui pertinho em outras lojas. Eu vou mostrando pra vocês. Hoje o dia é esse. Até o pessoal que falta chegar, realmente chegar. Gente, entramos numa Marshalls. Olha isso, os acessórios do Mickey, da Minnie, tudo, nossa, aqui $12, é tudo, na verdade, a maioria são pra mãe, sabe, mãe e filho, era uma coleção de Dia das Mães, talvez, não sei. Olha esse brinquinho, sabe, olha isso, tudo $12, tá muito barato. Eu separei isso aqui pra mim, ó, além do brinquinho, eu separei esse que tá R$9,99, é um colarzinho, muito delicado, nossa, eu tô ficando louca. Tem o cílio, cadê, eu uso muito Ardell.
O quê? Pois é, eu comprei uma caríssima. Acabei de ficar brava com isso. Ó, Ardell. Ai, eu não tenho o Ardell que eu quero, poxa. Mas aqui, olha isso. São muitas makes em ponta de estoque. Tem várias marcas. O que a gente acha aqui? Que marca? Eu não tô conhecendo muito essas marcas. Ó, Too Faced, gente. Máscara R$8,99 a máscara da Too Faced. Que é isso, gente? Killer Liner azul da Too Faced também. $12. Ardell Estila. O que que é? Máscara de cílio da Estila. Por R$7,99. Clinique. Lash Power. Máscara de cílios. Por R$8,99. Ó. Soco Benefit de sobrancelha. Brown Styler. Brown Styler. Qual que é o preço? R$9,99. Socorro. Eu vou ter que fazer uma comprinha aqui. Gente, estamos surtando. Uma paleta da Morphe. Por quanto que tava mesmo? 16, eu acho. $16, não é? Olha, R$16,99. Essa paleta maravilhosa. Tem uma Norvina também. Cadê? Por R$19,99. Uma Naked perfeita, cadê? Por $24,99. Essas são as suas mais caras. Essa Too Faced também tá $20, $25. Eu tô chocada. Pode guardar. Ai, não sei o que eu levo agora, ferrou. Eu estou ficando louca nessa loja, gente. A caneca da Disney, da Cinderela, sabe? Dream Come True. Tá 12, cadê? R$12,99, ó. Ó, ela custa R$12,99. E tem umas canecas aqui, tipo do Stitch, tá R$6,99. Do Pooh também tá R$6,99. Muito fofas. Fiz a minha comprinha da Marshall. Gente, tá meio chovendo hoje, tá um dia estranho. Ó. E aí a gente tá indo pra próxima loja, que é a Dollar Tree. Tudo é um dólar. Na verdade, hoje em dia tudo é 1,25. Mas a gente fala que é tudo um dólar, que tá quase ali. Thanks. Flores de plástico. Nossa, aqui é muito americano, ó. Esse corredor é muito americano. Eles gostam da própria bandeira. Bugigangas, fazer uma festa de 4th of July aqui. Aqui tem aqui coisinhas de festa. Ó, corre garfinhos, pratinhos de festa. Gente, tudo por um dólar. Olha como dá pra fazer festa barata. Isso aqui comprar pratinho de festa no Brasil é mó caro. Ó, é o canudinhos, fofos. Adoro esses canudinhos de papel bonitinhos. O que mais? Embalagens de presente. É uma embalagem de Frozen. Porta-retrato. O que mais? Coisas de festa aqui. Ai, que legal. Olha isso, em tiarinha de noiva. Dia que eu for casar, eu vou ter que vir aqui. Que delícia. Olha isso, adesivo, tudo de um dólar. Eu amo fazer scrapbooking álbum, né, depois de viagem. Isso aqui é perfeito. Meu Deus. Nossa, minha mãe ia pirar nisso aqui, tudo artesanato. É, aqui a parte é artesanato. Só os artesanatos, só os DIY. Coisinhas de cachorro por um dólar. É um bom lugar pra pegar presentinhos. Olha o que chegou em Orlando. Balduco na Dollar Tree. Bolachinha. Gente. Sugar free. Chique. Um monte de comida. O Canel está morrendo de fome. A gente vai pegar alguma comida pra ele. Cadê? Tem vários chips. Ah, mini Oreo. Tinha Lay's aqui de um dólar. Esse Dollar Tree tá meio caído, eu achei. Eu também achei. Hershey's. Kit Kat. Não gostei dessa Dollar Tree. Nossa, isso é muito Estados Unidos. Um dólar. Peanut butter. Ui, ai Jesus. Esbarrei nos negócios. Ixi, não tem nem leis. Quer, ao invés de, então, de procurar comidinha aqui, sair pra almoçar, então. Pode ser. Porque aqui tá meio fraco. Aqui também, ó, do lado tem só temperos. Acho que eu não tenho mais salgadinho pra eu comer agora. Não rolou, não foi dessa vez. Vamos pra próxima. Vamos almoçar primeiro, então, e vamos pra próxima depois. Gente, a bateria da minha câmera acabou. Vou continuar gravando o vlog aqui no celular. A gente foi Marshalls. Eu não sei em quem tem tudo. Tem Marshalls, Ulta, Dollar Tree e Ross. O Ross eu achei meio mais ou menos. Os meninos acharam até tênis e tal, mas eu não achei nada de bom. Acho que eu já tô com fome. Eu tava querendo ir embora pra comer, cansada. E aí agora a gente tá indo comer. Tamo indo pra um restaurante. Vamos comer lá no Cheesecake Factory do shopping. Vamos voltar pro shopping. Chegamos, Cheesecake Factory. A gente pegou 20 minutinhos de fila, de espera. Vamos ver cocktails. Temos de comida. Small plates. Salada. Milho. Asparagus fries. Ah, isso aqui é tipo snackzinho, não é prato de comida.
Mas tem bastante coisa. Cheeseburger, saladas, pizzas. Gosto de pizza. Lunch specials. Turkey sandwich. Salada, salada. Nossa, que tem muita salada, né? Pasta, tem macarrão, carbonara, espaguete com como é que chama? É, almôndega, salmão. Nossa, tem muita coisa. Hambúrgueres, sanduíches, mais saladas. Pô, eu gosto de salada aqui. Especialidades, nossa, tem muita coisa. Pera, deixa eu ler tudo. Preciso. Peixe, carne. Olha, o meu pratinho é um frango com macarrão, nada demais. E um molho de tomate aqui. Ele é bem grande, na real, e esse é o tamanho pequeno, tá? Ela falou, você quer o pequeno ou o grande? O que é o seu? É um... filé mignon ou outra não, carne? Não, é filé mignon. É o ribeye. Não sei o que é isso. Não sei. Ribeye com purê. Purê tá bonito. E vagem. Ah, vagem eu já passaria. Vê se tá bom. O purê tá bonito? Vamos experimentar. Isso aqui podia ser um prato kids, né? Frango e macarrão. Compraram uma saco de medium well, medium rare. Ah lá, chegou meu acompanhamento, milho. Combina. Muita gente diria que não. Eu diria que combina muito milho com macarrão e frango. Só que vai ter milho pra todo mundo. Quem quiser pegar milho, é todo de vocês. De milho com mac and cheese, mistura e come. Estamos chegando finalmente, depois de uma hora de trânsito. Estamos chegando em casa. Muitas casinhas americanas fofas. Estamos na casa de Bruna Tavares, simplesmente. Temos TV, sala. Até me troquei. A gente vai sair já. Ó, where dreams come true. Todas as pinturas, muito Disney. Tudo pra mim. Eu e a Fer vamos ficar neste quarto de baixo. Na cama maior, porque a gente merece. Porque eu queria janela pra gravar Home-se comigo, na verdade. E o nosso banheiro, your real beauty is inside you. Fofo, grande, enorme esse banheiro, gente, enorme. E aí, vamos subir, né, tour da casa. Oi, posso ir pro seu quarto? Pode, Roberto tá lá arrumando. Vamos subir agora. Ó, um castelo. Cansei. Olha, é um banheiro também grande, ó. Igualzinho. O nosso aqui tem um Mickey e um quadrinho. O quarto, que tem duas camas de casal. Do Mickey e da Minnie. If you can dream it, you can do it. Lindo, tudo pra mim. Tem até um quadro aqui, ó. Preto e branco. Mara. Ai, gente, eu queria levar o Mickey e a Minnie. E aí temos esse quarto aqui, que eu queria ficar nesse quarto porque é da Cinderela. A Dream is a Wish Your Heart Makes. Também é um quarto de casal com closet e TV. E é isso, essa é a casa. Ai, que lindo. Poçando da penteadeira que tava no quarto deles. Eles acharam a penteadeira escondidinha. Eu falei, eu quero, desce pra mim. Preciso gravar vídeos. Foi aqui mesmo, senhor. Temos uma penteadeira. Isso, aí dentro. Pode ser no meu cantinho ali. Que eu tô nesse lado. Frente à janela. Ah, que fofo. É, frente à janela. Fofo, entendeu? Vou ter luz e... Cuidado só com esse pé. O pé tá saindo, né? Luz e penteadeira. É isso. Vou pôr minhas makes aí já. Hoje eu troquei toda de lookinho. Coloquei um look Disney. Porque a gente ia lá no Disney Springs. Aí começou um vento, uma chuva forte. E lá é tudo aberto. Então vamos ter que deixar isso pra depois. A gente vai pegar agora dois membros extras do nosso grupo que chegaram lá no aeroporto e depois vai dar uma passadinha no Walmart pra comprar coisinhas pra casa, sabe? De comida, coisa pra levar no parque, na mochila. Temos mais dois. Ui,
Nossa, eu não consigo sair daqui. Que sofrimento, meu Deus. Agora o anel sumiu. É. Oi, tudo bem? Oi. Bom. Tudo bem, você? Aí, já vamos colocar no porta-mala. Vamos. Pera. Olha só, não somos só nós que fazemos compras às 10 horas da noite no mercado. Tá lotado esse Walmart. Ih, pegaram aí. Tem ali, ó, o carrinho. Aí. Eu vou pegar lá. Isso. Pega o carrinho que a gente precisa comer. Tá 10 horas da noite, tô com fome. Tô com fome. Olha as toalhas da Disney ali, ó. Já chegamos com Disney. Ó, Fer. Canecas da Disney. Tudo Disney por 7 dólares, 8 dólares. Ai, gente! Amei! Olha, 100 anos, Fer! Fer, Fer, Fer! 100 anos! 7? Gente, tá muito barato. Ou pode ser essa de 8, não sei. Olha, todos os Mickeys. 90 anos do Mickey. A gente se distraiu na caneca. O que, que você tá vendo aqui? Pizza? Não, umas pizzas congeladas, tá vendo? Eu acho que aqui, ó... Ah, não, é normal, pizza, tá certo. É que eu achei que tinha mais congeladores. Eu acho que devem ter mais congeladores, assim. Sabe quando tem, tipo, um monte de massa junto? Aqui deve ser uma coisa meio especial. Uma linha diferente, sei lá. Salada, alguém quer salada? Caesar. Bem boa essas saladas montadinhas, já. Tem uns lanches montados também, hambúrguer. Uma Caesar. Roberto gosta de Caesar. Queijo? Ah, é bom levar queijo pra fazer lanchinho de manhã. Ó, o que, que é aquele queijo mais branquinho ali? Acho que é mussarela. É, esse aqui tá mó amarelão, não sei o que, que é. Ah, esse aqui é provolone. Ah. É American cheese, não é? Que é amarelão. O que, que é esse? American cheese. É, American cheese. Ah, é bom também. Pega? Pega. Acho que pega. A dica é pra vocês virem pro Walmart comprar coisas da Disney, que são bem mais baratas do que nos parques. Oh, como essa aqui tem capa de chuva, pessoal. Será que a gente precisa disso? Garrafinhas. Será que a gente precisa de uma capa? Quanto que é? 4 dólares. Será que não precisa porque tá chovendo? Ó, 2 dólares eu sem nada, sem graça. Amanhã não vai chover. Olha dos 100 anos. Nossa, tão lindas as garrafinhas. Olha só as coisas da Disney. 8 dólares as pelúcias, 11 dólares. Pra quem não se importa de não comprar no parque, só que é mara. E tem etiqueta Disney, tá? Tipo, é da Disney mesmo. Só que sai bem mais barato. Ah lá, as meninas já vão comprar a orelhinha. Aqui é R$9,97. São orelhinhas infantis, mas cabem na gente, tipo, normal. Elas já vão aproveitar. Qual que vocês vão levar? A rosa? Não sei. Como que é seu look? É azul. Vai na tradicional, só não tem nenhuma ainda. O quê? É, entra, entra, entra. E esse é o nosso carrinho, ó. Tem pão, bastante pão. Tem Pringles pra levar nos parques. O que é isso? Ovo. O que é isso? Cookies, capa de chuva pra todo mundo, porque tá chovendo. Garrafinha de água, leite. Tem lasanha pra comer hoje. Iogurte, pizza. Enfim, muitas coisas pra gente comer nesses próximos dias. Mais um membro! Estamos completos! Tudo bem? A Vin chegou o quê? Meia-noite? Que horas são? Meia-noite 8. Meia-noite 10, tá atrasada. A gente tá comendo aqui, ó. Pizza, massa. Por hoje, chega de vlog. Amanhã é dia de parque, eu gravo mais pra vocês. Amanhã é dia de aniversário. Bem, ó. Tô animada.